Programa Mania de Médico. Apoio Cultural Dimed, a melhor infraestrutura para acolher seus pacientes. Grupo Amic de Comunicação. Farmácia Criativa Fórmulas. Premium. Diagnósticos por imagem. Quais são os tipos de dores de cabeça de difícil tratamento e por que os motivos? Relatório para conseguir um carro especial. Voltamos a esse assunto, por que motivos? A doença do presidente. Doutor Estélio, nós gostaríamos de explicações tanto da doença que o presidente teve, isso pode acontecer com a gente? No programa de hoje, nós vamos dar todas as explicações, todas as informações para que você tenha uma vida melhor. Não perca, daqui a pouco. Oi pessoal, tudo bem? Começa agora o nosso programa Mania de Médico, um programa destinado para a família brasileira. Sempre lembrando que o Mania de Médico ele faz uma ponte entre o consultório médico e você, que geralmente usa os serviços de saúde, consultório particular, convênios e o próprio SUS. Explicar para você que esse não é um programa daquele ortodoxo, que vai ter entrevistas, cara de terno aqui, direitinho. A minha proposta não é essa não, pessoal. A minha proposta é levar a você o que está acontecendo nos bastidores, dentro do consultório, os problemas que acontecem entre médicos e pacientes, com o quê? Com o objetivo de melhorar o relacionamento médico-paciente. Nesse sentido, nós fizemos o programa em três blocos. O Enfoco, que são aqueles assuntos master. No momento, estamos falando sobre cefaleia já há mais de 3 meses. Por quê? Porque a dor de cabeça, a cefaleia, né, o nome científico, ela atinge, pela literatura, 30% da população mundial. Quando a gente sabe que no dia a dia ocorre mais de 70%. Isso significa o quê? Que cada 10 consultas, 7 é pessoa queixando-se de dores de cabeça. Por isso que nós insistimos em falar, mas já está terminando também esse assunto. Hoje, a nossa discussão, a nossa pauta fala a respeito de tratamento difícil das cefaleias. Né? O que, que significa isso? São aquelas cefaleias que o médico tem dificuldade para tratar. Como acontece isso? Nós sabemos que a cefaleia mais comum é a cefaleia tensional, aquela que acontece 2 a 3 dias, que tem uma dor de cabeça tipo peso, que não tem fotofobia, ou seja, não piora com a luz do dia, não piora com cheiro, não piora com perfume, não piora com exercício físico. O contrário da migrânia, que é aquela que é precedida de auras, pessoa vê pontinhos coloridos, preto e branco, perde metade da visão, geralmente pode ver duplo, pode também o cara ter migrânia sem aura, que é aquela dor de cabeça que leva 2 a 3 dias, que piora com a luz do dia, que piora quando o cara está exposto a um perfume, a um cheiro mais forte, com um alimento mais forte, piora a dor de cabeça dele. Mas essas são dores de cabeças que nós conseguimos resolver. Se o indivíduo segue aquelas regras, aquele roteirinho, deixa a gente fazer uma anamnese direitinho, um histórico da doença, a gente consegue resolver. Se ele seguir também a medicação, a orientação
de praticar um pouquinho de exercício físico, também de melhorar a qualidade de vida dele, a gente consegue dar uma diretriz para reduzir em 90, 95% as suas crises de dores de cabeça. Em contrapartida, tem aqueles casos que o indivíduo não melhora. Mas eu vou comentar isso com você daqui a pouco, para segurar você, para você tomar um pouquinho de água. Especializada em diagnóstico por imagem, a Premium conta com um corpo clínico de médicos radiologistas capacitados, valorizando a tecnologia a serviço de médicos e pacientes. Seus equipamentos modernos prezam pela excelência e qualidade nos exames realizados, numa infraestrutura completa, visando sempre o conforto e o bem-estar de seus usuários. Premium Diagnósticos por Imagem. Unidades em Campinas, Jundiaí e Jaguariúna. Você está assistindo Mania de Médico, apoio cultural Dimed, a melhor infraestrutura para acolher seus pacientes. Grupo Amic de Comunicação, Farmácia Criativa Fórmulas. Premium, diagnósticos por imagem. A Dimed é uma empresa que atua no segmento de diagnóstico por imagem e oferece exames de ressonância magnética com equipamentos modernos, uma equipe de especialistas altamente qualificada e infraestrutura informatizada e acolhedora, a fim de oferecer aos seus clientes comodidade e segurança. Acesse agora mesmo dimed.com.br e localize a clínica mais perto de você. Clínica Dimed, se superando a cada dia para fazer o melhor pela sua saúde. Oi pessoal, estou aqui para convidar vocês para visitarem o meu site, o www.medicinaempauta.com.br. Lá você vai conseguir aquilo que sempre desejou. Você vai clicar em torne-se associado e vai conseguir ter um médico 24 horas à sua disposição. Você vai estar ajudando uma associação sem fins lucrativos e vai conseguir também tirar todas as dúvidas se você tiver paciente ou parente com Alzheimer, AVC, dor de cabeça ou qualquer outro assunto. Você também vai poder me ajudar e eu te ajudar mantendo esse programa, adquirindo um livro ou um DVD no meu site. É fácil. É só digitar www.medicinaempauta.com.br. Criativa Fórmulas. Criativa Fórmulas. Matéria-prima de qualidade e processo de manipulação acompanhado por farmacêuticos especializados. Criativa Fórmulas. Criativa Fórmulas. Valorizando a vida. Rua Coronel Afonso, esquina com a Fernando Prestes, Itapetininga. Fone 3271-2811 e WhatsApp 99760-9139. Compre também online. criativafórmulas.com.br. Oi, pessoal, estamos de volta. Nós estávamos falando sobre cefaleias. Controle, tratamento difícil das cefaleias, né? Já dissemos das mais comuns, cefaleia tensional, da migrânia com aura, sem aura, tá? Naturalmente que existem mais de 300 tipos de dores de cabeça. Agora vamos falar aquela que é de difícil controle. Você imagina o seguinte, que o indivíduo, nós falamos que da cefaleia que leva 1 a 5 dias, 6 dias, e o indivíduo que tem cefaleia crônica diária, ou aquele paciente que chega já em torno de 45, 50 anos de idade, dizendo que tem dor de cabeça, que tem tontura, que tem desequilíbrio, que tem dificuldades para viver bem porque a dor não melhora, e ele também fala, doutor, olha, de vez em quando, eu perco a metade da visão. Bom, naturalmente, indivíduo de 50 anos, mais de 50 anos, já tomou todo tipo de medicamento, você fica com um pé atrás. Consequentemente, como é que o médico faz?
nós vamos investigar. Neuroimagem, aí nós pedimos. Eletro com mapeamento, esse é o exame simples. Aí vem a neuroimagem. Pedimos geralmente, eu peço, e não me arrependo, a angiorressonância, que é um exame sofisticado que vai estudar os vasos arteriais e venoso. Então, nós vamos afastar se esse paciente tem um aneurisma, um tumor cerebral ou uma malformação. Tudo bem? Aí o exame volta, tá? Na maioria das vezes, dá normal. E o indivíduo pergunta, pois é, José. E agora, José? Né? Que o senhor vai fazer a minha dor de cabeça? Recentemente, eu recebi uma paciente que ficou simplesmente olhando para a minha cara. Doutor Estélio? Eu falei, pois não, minha senhora. Eu continuo com dor. O senhor pediu esses exames todos. O senhor deu a medicação. Naturalmente, a gente institui um modulador cerebral, mesmo antes de fazer o exame sofisticado, a angiorressonância. Tá? E não adianta dizer que esse exame é caríssimo, porque a gente consegue muito barato por ter amigos importantes, amigos que se juntam a este médico aqui no sentido de dar acessibilidade. Ai, que bonito! Acessibilidade. Hoje é quinta-feira, pessoal. Acessibilidade à saúde para todo mundo. E aí o paciente olha para a gente e diz, estou com dor, continua. Mas, como a gente já tem 33 anos de profissão, a gente entra na alma do paciente, porque fica olhando assim para mim, mas o que que eu tenho, afinal de contas, doutor? Eu estou meio perdido. Não, aí chega a ordem de dizer, não, peraí, minha senhora. Aí, ó, presta atenção você que está em casa, hein? Olha bem o que eu vou dizer, hein? E escute bem o que eu vou falar. E presta atenção. Para aí, minha senhora. Tá mexendo aí no cabelo, pô. Para de comer também. Isso, todo mundo firme comigo. Isso, até o pessoal do estúdio se assustou. Fica olhando para mim, entendeu? O que que aconteceu? Vou dizer, olha bem, minha senhora. Pedi para a senhora ficar parada aí, prestando atenção. A senhora já estava com um garfo de comida, trouxe de volta a comida de volta. Você que ia dar o beijo na namorada, na hora que a sogra virou, você tacou um beijo e eu pedi para você parar. Obrigado. Tá? Estou percebendo a minha eloquência em você. Então, finalmente, eu digo simplesmente para a paciente. Esse caso, inclusive, aconteceu. Que a paciente está assim. Eu falei, minha senhora, a senhora está insegura? Você disse que podia ter um aneurisma, tumor, uma malformação, tem nada. Fez um eletroencefalo, tem nada, eu continuo com dor. Não sei, pô. Eu sei. Então fala, doutor. Minha senhora, era para a senhora ter um tumor. Não, peraí, doutor. Era para eu dizer que a senhora vai morrer em 6 meses. Era isso que eu queria. A senhora ficou triste. Fala a verdade. A senhora está triste porque não vai ser operada a cabeça? Eu não estou entendendo onde é que o senhor quer chegar. A gente vem para o consultório para ficar em uma boa, vou sair daqui pior. Não vai sair que pior, não. A senhora já está pior. Então, aqui temos um probleminha de credibilidade. A senhora me procurou, disseram que eu sou especialista. Então, só precisa entender o seguinte. Era para a senhora ter um tumor, um aneurisma e ou uma malformação. A senhora não tem nada disso. O que nós temos que fazer agora, se está com uma cefaleia que os americanos denominam de point of no return, quer dizer, ponto sem volta. É uma cefaleia crônica diária que a senhora tem, já foi afastado todo tipo de possibilidade mais deletéria, ou seja, mais grave a senhora não tem, só que a senhora tem uma dor de cabeça. E a senhora vai ter que seguir determinado, um roteiro, caso contrário, aí não tem solução mesmo. Então, que roteiro é esse, doutor? Primeiro lugar, a senhora vai ter que fazer o diário da cefaleia. Ah, diário? Vou ter que anotar, doutor? Teve uma que disse assim, eu não vou fazer diário porcaria nenhuma.
entendeu? Eu quero um remédio para resolver. Minha senhora, aí eu vou ter que dizer para a senhora igualzinho um professor americano. A senhora vai ter que procurar um macumbeiro. Eu faço ciência. Macumbeiro? É, eu faço ciência. Ciência significa, eu estudei, eu fiz o diagnóstico da senhora, pedi os exames. Agora a senhora tem que participar. Vocês lembram que de um programa do anterior que eu disse para vocês da adesão, da abordagem da cefaleia? Então, se o paciente que tem cefaleia crônica diária, que já passou por tudo que é médico, já foi feito todas as besteiras possíveis, esse paciente vai ter que seguir o roteiro. Primeiro, faz o diário e toma aquela medicação para dor. Geralmente eu faço uma fórmula, peço, toma um comprimido na crise, 2 horas depois toma mais um, e se persistir, de 8 em 8, tá? E vai tomar também o modulador cerebral. Esse é à noite. Com certeza vai melhorar. Doutor Estélio, vou ter que fazer isso tudo? Vai. Como também vai precisar mais caminhadas, mudar o estilo de vida, entendeu? Só vai fazer aquilo que a senhora gosta e não que os outros gostam. Se for mulher, vai ter mais relações sexuais, aumenta a serotonina. Também ler um livro aumenta. A serotonina é um neurotransmissor que causa prazer para a gente. É um neurotransmissor produzido no cérebro. Então você vai ter que melhorar a sua qualidade de vida. E isso você vai ter que seguir o roteirinho. Caso contrário, você não vai conseguir suplantar essa dor de cabeça. Agora, tem paciente que diz para mim, como falaram em uma determinada cidade: doutor, minha filha foi estuprada. Meu marido está preso porque é maconheiro e foi preso também pela polícia. Meus outros 2 filhos são assassinos e estão presos na delegacia. Eu acho que eu tenho motivo para ter dor de cabeça. Falei, minha senhora, só falta a senhora dizer que tosse para o Corinthians. Aí acabou, né? Aí é desgraça demais. Toma suquinho de abacate, vai lá no Parque Aliança e segue o que o doutor Estélio está dizendo. Tá bom, pessoal? Um abraço para vocês. Não saiam daí. Daqui a pouco eu volto no Fique Por Dentro. Tá bom? Um abração. Especializada em diagnóstico por imagem, a Premium conta com o corpo clínico de médicos radiologistas capacitados, valorizando a tecnologia a serviço de médicos e pacientes. Seus equipamentos modernos prezam pela excelência e qualidade nos exames realizados, numa infraestrutura completa, visando sempre o conforto e o bem-estar de seus usuários. Premium Diagnósticos por Imagem. Unidades em Campinas, Jundiaí e Jaguariúna. Você está assistindo Mania de Médico, apoio cultural Dimed, a melhor infraestrutura para acolher seus pacientes. Grupo Amic de Comunicação, Farmácia Criativa Fórmulas. Premium, diagnósticos por imagem. Criativa Fórmulas. Criativa Fórmulas. Matéria-prima de qualidade e processo de manipulação acompanhado por farmacêuticos especializados. Criativa Fórmulas. Criativa Fórmulas. Valorizando a vida. Rua Coronel Afonso, esquina com a Fernando Prestes, Itapetininga. Fone 3271-2811 e WhatsApp 99760-9139. Compre também online. criativafórmulas.com.br. A Dimed é uma empresa que atua no segmento de diagnóstico por imagem e oferece exames de ressonância magnética com equipamentos modernos, uma equipe de especialistas altamente qualificada e infraestrutura informatizada e acolhedora, a fim de oferecer aos seus clientes comodidade e segurança. Acesse agora mesmo dimed.com.br e localize a clínica mais perto de você. Clínica Dimed, se superando a cada dia para fazer o melhor pela sua saúde. Oi, pessoal. Começa agora o Fique Por Dentro. Fique Por Dentro é aquele bloco destinado para aqueles assuntos que vocês pedem para mim, para que a gente possa esclarecer alguns pontos. Tem um assunto que eu já comentei aqui,
mas que é necessário a gente voltar a discutir, porque eu e uma série de colegas que me pediram, inclusive, essa pauta aqui foi solicitada por médicos. Stélio, volta a falar sobre relatório para conseguir o carro especial. Se você não sabe, tem uma lei que diz que você pode conseguir um carro especial com desconto de 30%, 30%, 40%. Basta que você tenha um relatório de um especialista. Quais são as doenças que podem ser alcançadas, que dão esse direito, doutor Stélio? Entre elas, problemas de coluna, cervical, lombar, tendinite, até tendinite, da unha encravada, tem uma relação enorme. Síndrome do colo irritável, epilepsia, crise convulsiva, serotonite, entendeu? Problema ocular, mas tem uma relação, você vai lá no site do Detran que você vai ver a relação, entendeu? Todo esse pessoal tem direito. Até aí tudo bem. O grande problema reside em dois fatores, em alguns fatores. O principal, nós somos brasileiros, e o brasileiro gosta de uma vantagem incrível, entendeu? Tudo ele quer levar vantagem, né? É uma coisa, assim, impressionante. E ele quer, como... Olha, uma coisa é certa, nós reclamamos que o país está ruim, que o país só tem safado. Você já percebeu que nós também, todo mundo aqui é safado? Você é multado, você tenta, ô, seu guarda, dá um jeitinho aí, eu dou cenzinho pro senhor, né, coisa e tal. Ô, seu guarda, não multa não, seu guarda, ó, minha mãe, tadinha, tá com a perna quebrada, o guarda olha com aquela cara, como se eu não tivesse, eu não ouço isso milhões de vezes. Ô, minha mãe tá tão, não tem dinheiro, seu guarda, pelo amor de Deus. Não é? A gente quer levar vantagem em tudo. Saiba você o seguinte, em medicina não é diferente. Vira e volta, o cara aparece no consultório médico e diz... Cara, tá ótimo, hein? Doutor, eu vim aqui para fazer o seguinte. Eu vim aqui para conseguir um relatório para... Primeiro ele enrola, ele fala não sei o quê, ele faz de desentendido... E olha para a gente e diz o seguinte, ó, eu, na verdade, doutor, eu quero o relatório. Até aí eu posso até aceitar. O grande problema nosso é outro. Ó, meu amigo, o seu direito acaba quando começa o meu. Eu sempre digo às pessoas que me procuram, ó, não tem problema, você quer o relatório? A lei diz que sim. Só tem algumas regrinhas do jogo. Quais regras, doutor Stélio? Mas você vai estar curioso. Espera um minutinho que eu já volto, tá bom? Criativa Fórmulas. Criativa Fórmulas. Matéria-prima de qualidade e processo de manipulação acompanhado por farmacêuticos especializados. Criativa Fórmulas. Criativa Fórmulas. Valorizando a vida. Rua Coronel Afonso, esquina com a Fernando Prestes, Itapetininga. Fone 3271-2811 e WhatsApp 99760-9139. Compre também online. criativafórmulas.com.br. Você está assistindo Mania de Médico. Apoio Cultural. Dimed, a melhor infraestrutura para acolher seus pacientes. Grupo Amic de Comunicação. Farmácia Criativa Fórmulas. Premium. Diagnósticos por imagem. A Dimed é uma empresa que atua no segmento de diagnóstico por imagem e oferece exames de ressonância magnética com equipamentos modernos, uma equipe de especialistas altamente qualificada e infraestrutura informatizada e acolhedora, a fim de oferecer aos seus clientes comodidade e segurança. Acesse agora mesmo dimed.com.br e localize a clínica mais perto de você. Clínica Dimed, se superando a cada dia para fazer o melhor pela sua saúde. Oi pessoal, estou aqui para convidar vocês para visitarem o meu site, o www.medicinaempauta.com.br. Lá você vai conseguir aquilo que sempre desejou,
Você vai clicar em torne-se associado e vai conseguir ter um médico 24 horas à sua disposição. Você vai estar ajudando uma associação sem fins lucrativos e vai conseguir também tirar todas as dúvidas se você tiver paciente ou parente com Alzheimer, AVC, dor de cabeça ou qualquer outro assunto. Você também vai poder me ajudar e eu te ajudar mantendo esse programa, adquirindo um livro ou um DVD no meu site. É fácil, é só digitar www.medicinaempauta.com.br. Especializada em diagnóstico por imagem, a Premium conta com um corpo clínico de médicos radiologistas capacitados, valorizando a tecnologia a serviço de médicos e pacientes. Seus equipamentos modernos prezam pela excelência e qualidade nos exames realizados numa infraestrutura completa, visando sempre o conforto e o bem-estar de seus usuários. Premium Diagnósticos por Imagem. Unidades em Campinas, Jundiaí e Jaguariúna. Oi, pessoal, voltamos para eu falar para você as regras do jogo para eu permitir ao paciente a ter acesso ao meu relatório. Então, eu falo para o paciente, ó, meu amigo, deixa eu fazer umas perguntinhas para você. Não, doutor Estélio, preste atenção, tem até o relatório aqui de 7 anos, 10 anos atrás, que eu tinha um problema de coluna, entendeu? Eu falei, mas minha senhora, peraí, é só copiar, doutor, põe, coloca aí já. Peraí, minha senhora, peraí, vamos devagar com a louça. Ah, não, doutor, eu paguei consulta, então não está valendo a consulta. Olha o desrespeito, você gosta muito de falar que o médico do SUS é uma bosta, você fala que o médico do convênio é uma porcaria, baixa a cabeça. Tem uma que falou para mim que foi a 2 médicos de convênio que eram médicos cachorrões. Quando ela baixou, ela falou, ah, tô com dor na cabeça. Ah, o neurologista. É o médico uau, o cachorrão. Ah, o neurologista, ah, o gineco, ah, o ortopedista. Nem olhou para a cara dela. E já fez a... Mas, doutor, eu nem falei que eu tenho... Ah, toma isso aqui, não enche o saco. Você reclama disso. Só que uma coisa. Quando chega o médico, quer perguntar aí, você acha... Na hora que você quer levar vantagem em tudo, você reclama. Então, temos um problema. Qual o problema? Eu também, uma das minhas especialidades é ser perito do DETRAN. Ah, que chato, doutor. O senhor vai encher meu saco? Eu não. Mas vamos, eu falo assim, ó, vamos fingir que a gente está, que eu sou médico e a senhora é paciente. Falo, o paciente olha para mim e fala assim, o senhor está de brincadeira? Eu não vim aqui brincar, não. Não, a senhora está começando primeiro. O senhor acha que pagou uma fortuna aí, de vai, R$40, acho que tem o direito de entrar na minha sala e falar o que quer, o que não quer. Aqui falou, recebeu de volta. Bateu, levou. No bom sentido. Porque ninguém vai brigar em consultório. Né? Então, minha senhora, a senhora que está em casa aí de alguma cidade, a senhora que pediu isso para mim, presta bem atenção. Então, eu vou logo quebrando a relação. Olha, eu também sou perito do DETRAN. E nós vamos criar umas regrinhas aqui. Eu estou pouco me lixando a senhora comprar o seu carro. Eu estou olhando a senhora e a senhora não tem porcaria nenhuma. Mas vamos fazer umas perguntinhas. Vamos tomar por base o caso de uma paciente que disse assim, não, eu tive problema de coluna. Tá, não tem problema. Ah, esse relatório aqui o senhor... Não, esse relatório é de 7 anos atrás. A senhora continua com dor na coluna? Tô nada, doutor. Eu quero tirar, pegar uma Mercedinha aí, 30% de desconto, eu dou o meu e pago suaves com um carnezinho aí, pô. Tá ótimo. A senhora fez eletroneuromiografia? Que é isso? Alguma coisa de comer? Não, um exame que dá choquinho e enfia agulhinha. Não, nem vou fazer. A senhora fez uma ressonância atual da coluna? Também não. Não fiz não, custa muito caro. R$300 e eu não vou. Olha, o moleque ia pegar uma Mercedinha, um carro de 90 mil, 120, 150 e não pode pagar 300 uma ressonância. Aí é brincadeira. Pô, então faz no SUS, pô. Doutor Estélio, pô, meu senhor, de falar que o senhor é bom médico, meu senhor é enjoado, hein?
Falei, infelizmente eu sou, né? Porque o carimbo aqui... Ah, eu trabalho na prefeitura, sou assessor do prefeito. Eu falei, como é que é? O senhor está querendo me assustar, né, senhor? Só trabalho com... Ah, vereador é o que mais eles citam. Ó, trabalho com vereador tal. Problema da senhora. Da porta da... Ó, mas é amigo do dono da clínica, hein? Aí a filha entra, né? Ah, mamãe, ele está de má vontade. Tô não, minha filha. Tô de má vontade, não. Tô tentando trabalhar direito, mas parece que vocês querem... Eu paguei consulta, pô, grande porcaria. Eu vou dar R$200 para o senhor sair da minha sala. Já, já. Então, vamos por aí, pô. Se é para ser grosso, vamos ser grosso. Você tem que entender que médico passou do tempo daquele. Ai, doutor, que nível de paciente, de médico. Não, pessoal. Médico aqui é muito educado, trabalha em boas cidades, em boas clínicas, não trabalha em nível. O nível, quem faz, é aquele que vem procurar a gente. E eu digo, ó, sem a ressonância magnética, sem eletroneuromiografia, eu escrevo, tá aqui, ó. Eu não disse que não vou dar o laudo, mas eu quero isso. Porque volta, senhora que tem cá, volta, o perito do Detran, ele manda de volta, ele liga perguntando. Desaprendeu a trabalhar? Então a senhora tem que ficar atento. O ato da senhora pagar consulta não significa que este médico ou qualquer outro da especialidade, ortopedista, ginecologista, vá fazer aceitar a sua imposição. A consulta pagou para ter acesso ao médico. A decisão é do profissional. Tudo bem? Visto isso, depois de examinar o paciente tudo, eu dou todo o pedido. E se você quiser aceitar, tudo bem. Se você não quiser aceitar, eu lamento muito. Eu vou reclamar com o prefeito. Desde quando? Aliás, uma vez um secretário entrou no meu consultório. Ô, Estélio, uma paciente reclamou, disse que você não queria dar um laudo. Eu falei, meu amigo, desde quando eu permito que você entre dentro do meu consultório para dar ordem para mim? Você pode dar diretriz como secretário da saúde. Agora, dentro do consultório, da porta do consultório para cá, quem manda é o médico, que eu saiba. E você está interferindo, pô. Ô, desculpe. Então, tá bom, pô. Fica aí. Então, pessoal, vamos entender o seguinte. Se você está aí com tendinite, unha encravada, com um problema no dente, quer um laudo, pode ser, mas você vai ter que pegar. Laudo com dentista. Ah, eu tenho um problema ginecológico. Apareceu três senhoras. Tem um problema ginecológico, falou a minha senhora. Aí, como eu sou especialista, falou, vou encaminhar a senhora para ginecologia. Ah, o senhor não vai me examinar? Não, vou mandar para o ginecologista, que é o especialista, e traz para mim um relatório. Então, você pode ter qualquer coisa. Você só não pode uma coisa, pessoal. Você não pode perturbar a paz do médico. Você não pode exceder o seu direito. Porque quando ele termina, começa o meu. Está claro para vocês? Tá, o médico aqui, olha, eu sou considerado até bonzinho demais. Você vai dizer, nossa, mas esse médico é bravo, nunca vou passar. Não, pelo contrário, eu sou o médico mais acessível que tem. Pergunte a qualquer pessoa, só não vou dar o endereço do meu consultório, porque é a consulta muito cara, brincadeira, pessoal. Quem quiser, inclusive, entrar em contato comigo, fique. Tem um site, www.medicinaempauta.com.br, tá? Mas eu sou acessível a todos, só não posso permitir esse tipo de problema. É, essa solicitação hoje dessa pauta foi de colegas médicos, eu não tenho, só tive dois casos problemáticos. É de outros colegas que pediram para eu repetir aqui o que aconteceu no consultório. É paciente citando prefeito, vereador, deputado estadual, não dá. Tá bom, pessoal? Um abraço para vocês. A DIMED é uma empresa que atua no segmento de diagnóstico por imagem e oferece exames de ressonância magnética com equipamentos modernos, uma equipe de especialistas altamente qualificada e infraestrutura informatizada e acolhedora, a fim de oferecer aos seus clientes comodidade e segurança.
Acesse agora mesmo dimed.com.br e localize a clínica mais perto de você. Clínica Dimed, se superando a cada dia para fazer o melhor pela sua saúde. Você está assistindo Mania de Médico, apoio cultural Dimed, a melhor infraestrutura para acolher seus pacientes. Grupo Amic de Comunicação, Farmácia Criativa Fórmulas. Premium, diagnósticos por imagem. Especializada em diagnóstico por imagem, a Premium conta com um corpo clínico de médicos radiologistas capacitados, valorizando a tecnologia a serviço de médicos e pacientes. Seus equipamentos modernos prezam pela excelência e qualidade nos exames realizados numa infraestrutura completa, visando sempre o conforto e o bem-estar de seus usuários. Premium Diagnósticos por Imagem. Unidades em Campinas, Jundiaí e Jaguariúna. Oi pessoal, o meu convite hoje é especial para você da cidade de Caieiras, Franco da Rocha e Francisco Morato. O nosso site já está no ar, o www.medicinaempauta.com.br. Se você quiser me ajudar e nós podemos fazer um grande projeto de saúde, você clica lá em tornar-se associado. Segue todos os passos, tá? E você vai ter, a partir de agora, um médico 24 horas para responder e te dar orientações a respeito de saúde. Além disso, no meu consultório você vai poder passar em consultas pela tabela AMB. Em Franco da Rocha a mesma coisa e em Francisco Morato a mesma coisa. Gente, você agora não pode reclamar mais, hein? Você tem um dispositivo em que eu te ajudo e você me ajuda. É só clicar no site. Um abraço, pessoal. Criativa Fórmulas. Criativa Fórmulas. Matéria-prima de qualidade e processo de manipulação acompanhado por farmacêuticos especializados. Criativa Fórmulas. Criativa Fórmulas. Valorizando a vida. Rua Coronel Afonso, esquina com a Fernando Prestes, Itapetininga. Fone 3271-2811 e WhatsApp 99760-9139. Compre também online. criativafórmulas.com.br. Oi, pessoal. Estamos de volta aqui no programa Mania de Médico e o bloco agora é o Deu na Imprensa. Aqueles assuntos que você vê em rádio, jornais, TV e gostaria que um médico comentasse. Olha, tem tanto assunto que saiu na imprensa que eu tive que escolher um. O presidente Temer, no dia da eleição, sentiu-se mal, né? Teve uma dor. Eu estava até no meu carro, quando está geralmente na CBN, né? Fazendo propaganda aqui da CBN, ouvindo as notícias, e aí apareceu lá, presidente passa mal e os médicos do Planalto correm para... Pensou-se inicialmente que o homem estava tendo um infarto do miocárdio. Entendeu? Geralmente isso é normal, né? Imagina, pessoal, segunda denúncia contra ele, né? Graças a Deus, para ele, o Janot saiu, que tinha um ódio, que bravo, né? E o homem estava lá, não sabia se ia conseguir suplantar, se ia ganhar, né? Se os deputados iam votar para arquivar o processo contra ele. Imediatamente o presidente foi levado também, os médicos examinaram, fizeram o primeiro atendimento e, pelas notícias que se tem, levaram a autoridade máxima do país para o Hospital do Exército, para fazer exames mais completos. Choveu deputado lá para conseguir um acesso ao presidente, deputados médicos, né? Os outros deputados não vão entrar na sala de um hospital, porque os médicos podem ser autoridade que for, mas na condição de médico, preciso até esclarecer isso, o médico, segundo o Conselho Federal de Medicina, ele tem acesso a qualquer instituição médica. Nenhum diretor de hospital, nenhum diretor de clínica pode impedir um colega médico de entrar.
porque de vez em quando tem algum que é metido e não quer deixar. O Conselho Federal de Medicina baixou uma portaria dizendo ao médico é permitido entrada em todo departamento médico de um hospital, UTI, ambulatório, onde for necessário, ele pede autorização e ele vai ser atendido. Então, esses médicos foram lá e deram informações para os jornalistas que choveram, né, na porta do hospital. A Polícia Militar de Brasília não deixou eles terem acesso e jornalista tem que informar. Né? O que aconteceu? Descobriu-se que o presidente teve sim, foi um incômodo, mas no baixo ventre. Ele não conseguiu urinar e teve uma dor desgraçada para urinar. Pensou-se também em uma possível infecção urinária. Mas, na verdade, não era, não. Era uma obstrução, realmente, uma condição emergencial que o presidente teve que passar por um processo, digamos assim, invasivo pelo canal da uretra para desobstruir e ele não sentir dor ao urinar. Isso foi feito, tá? Foi feito um diagnóstico, pelo menos preliminarmente foi feito esse diagnóstico. E o presidente ficou quase a tarde inteira em repouso e depois foi liberado. As causas disso, você vai esperar um pouquinho aí que eu já vou comentar com você. Só um minutinho só. Criativa Fórmulas. Criativa Fórmulas. Matéria-prima de qualidade e processo de manipulação acompanhado por farmacêuticos especializados. Criativa Fórmulas. Criativa Fórmulas. Valorizando a vida. Rua Coronel Afonso, esquina com a Fernando Prestes, Itapetininga. Fone 3271-2811 e WhatsApp 99760-9139. Compre também online. criativafórmulas.com.br. Você está assistindo Mania de Médico. Apoio cultural. Dimed, a melhor infraestrutura para acolher seus pacientes. Grupo Amic de Comunicação. Farmácia Criativa Fórmulas. Premium. Diagnósticos por imagem. A Dimed é uma empresa que atua no segmento de diagnóstico por imagem e oferece exames de ressonância magnética com equipamentos modernos, uma equipe de especialistas altamente qualificada e infraestrutura informatizada e acolhedora, a fim de oferecer aos seus clientes comodidade e segurança. Acesse agora mesmo dimed.com.br e localize a clínica mais perto de você. Clínica Dimed, se superando a cada dia para fazer o melhor pela sua saúde. Oi pessoal, estou aqui para convidar vocês para visitarem o meu site, o www.medicinaempauta.com.br. Lá você vai conseguir aquilo que sempre desejou. Você vai clicar em torne-se associado e vai conseguir ter um médico 24 horas à sua disposição. Você vai estar ajudando uma associação sem fins lucrativos e vai conseguir também tirar todas as dúvidas se você tiver paciente ou parente com Alzheimer, AVC, dor de cabeça ou qualquer outro assunto. Você também vai poder me ajudar e eu te ajudar mantendo esse programa, adquirindo um livro ou um DVD no meu site. É fácil. É só digitar www.medicinaempauta.com.br. Especializada em diagnóstico por imagem, a Premium conta com o corpo clínico de médicos radiologistas capacitados, valorizando a tecnologia a serviço de médicos e pacientes. Seus equipamentos modernos preza pela excelência e qualidade nos exames realizados numa infraestrutura completa, visando sempre o conforto e o bem-estar de seus usuários. Premium Diagnósticos por Imagem. Unidades em Campinas, Jundiaí e Jaguariúna. Oi, pessoal. Estamos de volta aqui, né, num assunto interessantíssimo.
dessa semana com diversas pautas, inclusive sobre a febre amarela, mas que eu vou falar em outro programa. Nós estamos falando aqui que o presidente, na véspera dos deputados decidirem se ele iria ser processado ou não, ele passou mal. Naturalmente, depois ficou contente quando ele recebeu a notícia. Foi arquivado o processo. Olha que surpresa, né? Mas o que que aconteceu com o presidente? Por que que ele teve essa obstrução no canal da uretra? Então, algumas causas, nós vamos falar aqui em termos éticos, em termos o que está na literatura. Em primeiro lugar, o paciente tem que ser visto a idade dele. O presidente tem em torno de 75, 78 anos, quase 80 anos o presidente. É muito comum ter ali uma obstrução pela hiperplasia da próstata. Claro, pode ter também um tumor, é possível ter um tumorzinho, tá entendendo? Tá? Pessoal, próxima vez eu vou trazer mais mulheres secretárias bonitas aqui nesse estúdio, que eu vou deixar um bocado de gente feliz. Pode ter um tumor. Mas por que eu estava falando isso? Porque foi engraçado, você não está vendo os bastidores aqui desse programa. Está cheio de gente aqui. Mas vamos continuar, pessoal. Pode ser um tumor, pode ter um tumorzinho lá. E ninguém comentou lá, entendeu? Que era, foi só uma hiperplasia da próstata. A próstata é um órgão que fica situado bem perto da bexiga. E como o presidente já tem uma certa idade, essa próstata costuma aumentar de tamanho. Não tanto, meu amigo, para bloquear, mas isso pode acontecer. Quais sintomas podem levar a esse diagnóstico? Primeiro, dor insuportável. Antes da dor insuportável, o cara pode acordar várias vezes à noite. Não é à toa que velho vai muitas vezes à noite, levanta para urinar, né? Pode ser por causa do aumento da próstata, pode ser também por diabetes, pode ser por hipertensão, pode ser também utilização de medicamentos anti-hipertensivo, antidiuréticos, né? Tá, os diuréticos também, tá? Então, esses medicamentos podem levar tudo isso ao cara levantar várias vezes. Estou explicando que do caso do presidente, mas dizendo também que o indivíduo, que você pode estar em casa dizendo, meu pai levanta várias vezes, mas é por causa da medicação. Sim, é isso que eu quero dizer, tá? Mas esse indivíduo, então, pode ter infecção urinária, sim. Pode ter uma infecção urinária, tá? É por isso que, às vezes, quando você tem dor abdominal, principalmente do baixo ventre, você vai em um pronto-socorro, o médico pede, por exemplo, o exame de urina. E mulher, se não for pedido isso, geralmente o colega está se equivocando, porque mulher tem o canal da uretra bem perto da vagina, né? E isso pode, em um local tal, que pode infectar facilmente ela ter infecção urinária. Voltando para o homem, então, o cara pode ter infecção urinária, o cara pode ter, então, vontade de urinar frequentemente, o indivíduo pode ter dores que vão aumentando com o tempo. Doutor Estélio, quais exames podem ser pedidos para evitar isso? No caso do presidente, é óbvio, foi feito um ultrassom de baixo ventre imediato, né? Foi pedido também o exame de urina, foi feito toque retal nele, botou os dois dedinhos, né, no fiofó do presidente para tentar, com muito respeito, é claro, para fazer o toque retal. Falei de fazer toque retal aqui, alguns homens aqui do estúdio. Ai, doutor, me arranja um ortopedista com um dedo bem grande, entendeu? Né? Mas foi feito com muito respeito, toque retal, para ver o tamanho da próstata. Né? Eu imagino o medo do médico fazer isso no presidente, né?
Pai Palma, seu presidente, vamos fazer com tranquilidade isso. Tá? Também foi feito, pode passar uma sonda de alívio no presidente, que é um procedimento fácil de fazer. Quantas vezes eu fui chefe de pronto-socorro, 28 anos da minha vida, fizemos isso várias vezes. A gente dá a ordem, geralmente quem faz é o enfermeiro ou a enfermeira. Quando é um cara engraçadinho, a gente chama o Carlão. Lembro até que no pronto-socorro, quando tinha aqueles caras engraçados, eu quero que uma enfermeira passe. Falei, não, meu amigo, tem uma pessoa especial. O Carlão, um negão de quase 1,90m, com a mão gigante, ele vai pegar e vai passar isso tranquilo, né? Claro que a gente tinha que ter jogo de cintura em pronto-socorro, né? Voltando ao nosso querido presidente. Esse foi só o procedimento, isso foi de urgência que aconteceu no presidente. Ele tinha uma hiperplasia de próstata, foi feito sonda de alívio, o exame de urina dele, pelo que a imprensa falou, deu normal, não tinha infecção, foi só realmente a próstata que estava aumentada. Ele foi medicado, repouso e tudo bem, não teve nada. Mas contar um negócio para vocês, pessoal. A esquerda festiva, você sabe o que é a esquerda festiva? Sabe ou não, pô? Responde aí, minha senhora. Não sabe? Então eu explico para a senhora. A esquerda festiva é aquele pessoal que torce para dar tudo errado. Ai, presidente morreu, presidente morreu. Começou aquele pessoal. Aqueles que estavam doidos para pegar a presidência da República, já queriam soltar perto. O que os médicos devem ter sido perdoados? Ó, eu sou médico e fiz faculdade de jornalismo. Mas se tem um bicho chato, é jornalista para dar aquela agitada. Fala aí, doutor, tem risco de morte, não tem? Sai fora, meu. Eu atendi uma vez um deputado, que eu não posso dizer o nome, mas com uma imprensa, o assessor de imprensa dele perturba. Tem alguma coisa grave? Tem alguma coisa? Fala aí, pô. Eu falo nada, pô. Vai se catar, pô. Cara chato, entendeu? Mas tem que perguntar realmente. A esquerda festiva lá em Brasília, doida para ter uma notícia. O presidente vai morrer. Não, o presidente não está. É uma coisa simples. Entendeu? Claro que também ali teve também uma questão psicológica. Os deputados. Oh, o presidente passou mal. Pessoal, você pensou em você? Você é maldoso, hein, pessoal? Que maldoso. O presidente não fez isso de propósito, claro. Entendeu? Aliás, afinal de contas, depois ele recebeu a notícia. Aí que ele melhorou. Olha como é que o lado, pessoal. Não, presidente, está 272 a 205. Ah, que maravilha. Entendeu? Então, pessoal, se você tem algum parente que está com dor no baixo ventre, o seu pai, seu tio, seu avô, se for mais jovem, geralmente é difícil acontecer. Paciente jovem de 20, 25 anos, é difícil. Aí pode pensar em um processo expansivo realmente. Então, eu espero que você tenha tido as informações necessárias. Antes de terminar, eu queria dizer o seguinte, tem muita gente me ligando, passando e-mail e falando sobre problemas de saúde. Gente, eu não posso fazer consultas por e-mail e muito menos por WhatsApp. Ou entrar em box no Face. Ah, doutor Estélio, meu tio soltou um pum, é da cabeça? Falei, não, meu amigo. Não é da cabeça, não. Só se ele tiver merda na cabeça. Aí sim é da cabeça, entendeu? Ou se ele torcer para aquele time do Parque São Jorge, né? Se Deus quiser, não vai ser campeão. Não. Então, ó, não posso falar sobre saúde, fazer consulta pelo Face. Eu posso falar de saúde em um ambiente fechado, restrito e controlado por autoridades. Para isso, eu me juntei a uma ONG, a AMIC. A AMIC, Associação de Mídia Comunitária, ela é sediada na cidade de Caieiras e ela fundou uma página do setor de saúde com que tem o endereço na internet de www, que o editor jura que vai. Seu editor, por favor, coloque aqui no GC depois para eles verem. www.medicinaempauta.com.br.
Você entrando lá, você vai descer o cursor e vai estar lá escrito o quê? Inscreva-se. Muita gente está se inscrevendo, mas está esquecendo de um detalhe, pessoal. E aí que está tendo o motivo de eu falar. As pessoas estão dizendo, doutor Estério, eu me inscrevi. Mas o senhor não responde. Não é bem assim, não. Você está esquecendo de pagar uma taxa para a ONG. Essa ONG, como a Associação dos Médicos Sem Fronteira, tem funcionários, tem gente lá. Então você tem que entrar lá por via cartão, boleto, você tem que pagar uma taxa mínima para que a pessoa que vai ficar no computador, ela vai passar uma senha para você entrar em contato. Está dando muito certo quem fez isso, porque esse site foi endereçado para quem? Para aqueles pacientes idosos, com doença de Alzheimer, AVC, qualquer tipo de patologia, mas muito mais aquele pessoal que precisa de orientação. Então eu tenho profissionais, médicos, engenheiros que estão nos Estados Unidos, deixaram os pais aqui com cuidadores, eles falam comigo semanalmente. Então queria explicar isso para vocês, porque também se você nos ajuda nesse site, nós temos condições de zerar a consulta em consultórios e nós temos condições de ajudar pessoas que não têm acesso nenhum a médicos. Saibam você que nós damos uma assistência médica para pessoas sem condições financeiras, tá certo, pessoal? Então, por favor, você que tem insistido com telefonemas lá para a associação, se você quiser entrar em contato com o Paulo e te dar todas as explicações, que é o diretor lá da Associação de Mídias Comunitárias, 4605-6788-011 é o prefixo da cidade, ele vai dar todas as explicações. Então, agradecer a todos vocês que estão assistindo o meu programa e lembrar, esse é um programa que é uma ponte entre o consultório médico e os usuários da saúde, que não é para levantar tese, nada disso. E eu tento, de forma agradável, comentar a vocês. Pessoal, muito obrigado pela atenção, que Deus nos proteja sempre e agradecer a Ele por estar vivo. Um abraço a todos. Você assistiu Mania de Médico, apoio cultural de Med, a melhor infraestrutura para acolher seus pacientes. Grupo Amic de Comunicação, Farmácia Criativa Fórmulas. Premium, diagnósticos por imagem.